Meus amigos, minhas amigas internautas, hoje é domingo. Está conosco hoje a vereadora Camila Cavalcante fazendo uma denúncia seríssima, muito séria. Preste atenção aí no pronunciamento da vereadora Camila Cavalcante. Ela diz que pessoal aí das secretarias da Prefeitura de Caucaia chamando os empresários para uma conversinha no canto da parede, simulando aí possível extorsão. Vamos ouvir? Pronunciamento da vereadora Camila Cavalcante. Para alguns secretários, em especial o secretário Diego Marceplan, que vamos deixar o trâmite andar de todos os empresários, todas as pessoas que querem e precisam da secretaria ao qual o secretário está à frente. Então, eu gostaria de pedir encarecidamente ao nobre secretário que não discute, que não tenha diferenciamento e, muito menos, que chame para a conversa no canto. E, muito menos, que mande as pessoas ficarem ligando para os empresários que estarem conversando esse momento. Vamos continuar como o prefeito Vitor orienta, atender a todos, atender com os trâmites legais da secretaria, os pequenos empresários, o contribuinte, os maiores. Vamos tratar todos iguais, sem depois ficar ligando para as pessoas e chamarem para conversar. Se nunca conversou, então deixa continuar. Portanto, secretário Diego, aqui eu peço, usando aqui a nossa casa, para que o senhor deixe as portas abertas para todos, para que o senhor não faça nenhuma diferença para nenhum ou para os mais queridos. Essa eu tenho certeza que não é a orientação do prefeito Vitor. As pessoas não estão gostando de receber telefonemas enquanto 3 anos não foram. Então vamos continuar o trabalho, vamos deixar o município avançar, vamos deixar o município, as pessoas chegarem com muito amor e carinho em nossa Caucaia, vamos deixar as pessoas gostarem de empreender em Caucaia, que é isso que o povo precisa. De empresas, é isso que o povo precisa, cursos para se qualificar, mas tem emprego no município de Caucaia. Portanto, aqui fica o meu pedido, enquanto vereadora, certo? E o senhor enquanto secretário na sua cadeira, eu enquanto vereadora que fui eleita pelo povo de Caucaia, e o senhor enquanto funcionário do prefeito, obedeça a ordem do prefeito. Precisamos de mais empresas no nosso município, não vamos diferenciar. Não vamos deixar de morar. Então, aqui, muito obrigado a todos que me escutam. Nós que estamos no segundo período do ano 2024, muitas pessoas ainda esperam, clamam por melhorias. Nós escolhemos a oportunidade das cadeiras é para que a gente consiga multiplicar e alcançar melhorias. Se nós não conseguimos fazer o bem, então venha fazer o mal. Aqui eu estou pedindo para o povo de Caucaia que me elegeu. E o nosso microfone representa a todos que estão precisando do seu atendimento. Obrigado. Obrigado, Camila. Muito obrigado a você, internauta, que acessa todos os dias aqui o nosso canal. Continue se inscrevendo na TV Caucaia no YouTube. Dê um like nesse vídeo da Camila. Comente à vontade o que você quiser aí, tá bom? E compartilha o trabalho aí nosso, tá bom? Amanhã estaremos de volta aqui com mais um vídeo. Mais um trabalho do Legislativo Caucaiense. Quer falar com a gente diretamente? O nosso telefone WhatsApp é o 98644-4005.